Olá, irmãos e irmãs, a paz do Senhor, uma boa noite. Chegou o momento da gente falar com Deus. É a nossa corrente de oração. Feche seus olhos e vamos falar com Deus. Poderoso Deus, Deus misericordioso, Papai querido, Pai maravilhoso, Deus de Moisés, Deus de José, Deus de Davi, Deus de Jacó, Deus de Abraão. Ó, Pai querido, Deus maravilhoso, obrigado, Jesus, pelo dia de hoje. Obrigado, Senhor. Conseguimos vencer mais um dia. Faltam poucas horas para terminar esse dia, Pai. Ó, meu Deus, o Senhor nos trouxe até aqui. O Senhor cuidou de cada um de nós. Nos deu saúde, nos deu alimento, nos deu a água para beber, nos deu o ar que respiramos. O Senhor está cuidando de cada um de nós. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito por cada um de nós. Senhor, hoje nós tivemos um dia, Senhor, de qualquer pessoa, Pai. Um dia como qualquer outro. Alguns trabalhando, outros procurando emprego, outros descansando. Mas foi um dia de batalhas, Pai. Foi um dia longo. Um dia onde nós tivemos que vencer vários leões. E nós te agradecemos, Pai. Agradecemos pelo fato do Senhor estar conosco, estar cuidando de cada um de nós. Perdoe, Senhor, os nossos pecados. Perdoe, Senhor, nossas atitudes erradas. Perdoe, Senhor, palavras erradas que saíram de nossas bocas. Movimentos errados que fizemos, Pai. Nos corrija. Ó, meu Deus, queremos andar na retidão do Senhor. Ó, meu Pai, queremos agradar a Ti, Jesus. Cuida de cada um de nós. Nos proteja, Pai. Nos proteja, nos guarda, Senhor. O nosso corpo é o templo de Deus. O nosso corpo é a igreja do Senhor. Cuide, Senhor, de nosso corpo, Pai. Cuide do nosso coração, da nossa saúde, dos nossos pensamentos, Pai. Cuida, Jesus. Ô, Paizinho querido, ô, Deus maravilhoso, muito obrigado, Senhor. Obrigado por cuidar de mim, por cuidar dos meus familiares, por cuidar dos animaizinhos que eu tenho em casa, Senhor. Ô, meu Deus, guarda-me, Senhor. Guarda-me em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Ô, meu Pai, nos proteja, Pai. Nos proteja, Pai. Cuide de cada um de nós, Senhor. Cuide de cada um de nós, Pai. Cuide de cada um de nós, Pai, em nome de Jesus. Ô, meu Deus, a casa é sua, Pai. Pode entrar, Pai. Pode entrar, Senhor, a casa é sua, Pai. Me esvazio de mim, Pai. Me esvazio de mim, Pai. Entre na minha casa, Pai. Entre, Pai. Ô, glórias a Deus. Ô, Jesus. Sopra teu vento, Pai, aqui na minha vida. Toma o teu trono, vem reinar, Pai. Vem, Jesus, vem, Pai. Nós queremos te ouvir, Pai. Nós queremos te ouvir, Pai. A casa é sua, Pai. Ô, Deus, fala conosco, Pai. Fala conosco, Pai. A casa é sua, Pai. Ô, glórias. Glórias, aleluia. Essa casa é sua, Pai. Essa casa é sua, Pai. Nós deixamos ela para você, Pai. Deixamos ela para você, Pai. Ô, Deus maravilhoso. Toca no coração de cada um que está nesta oração, Pai. Toca no coração, Pai. Faça com que cada um sinta a tua presença na vida deles, Pai. Sinta a presença de Deus na tua vida. Sinta a presença de Deus na tua vida. Sinta, Deus está falando com você. Deus está falando com você. Sinta a presença de Deus na tua vida. A minha casa, a sua casa é sua, Deus. Nós deixamos ela para você, Jesus. Ô, Jesus. Ô, meu Deus. Ô, meu Pai. Apareça, Pai, que o teu nome cresça. Enche este lugar, Pai.
Enche este lugar, Pai. Oh, meu Deus. Oh, Pai querido. Oh, meu Deus, que momento de oração lindo, Pai. Que momento lindo, Pai. Que momento lindo, Pai. Oh, Deus, apareça, que o teu nome cresça. Enche este lugar. Enche este lugar. Oh, Pai amado. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado, Jesus. Obrigado por esse momento, Senhor. A casa é sua, Pai. Enche este lugar, Pai. A casa é sua. A casa é sua, Pai. O meu corpo é teu, Pai. A minha alma pertence a ti. A minha vida pertence a ti, Jesus. Os meus passos pertencem a ti, Jesus. O meu falar, o meu ouvir, o meu escutar pertence a ti, Jesus. Esteja à frente da minha vida, Pai. Cuida da minha vida, Pai. Cuida da minha família, dos meus passos, dos meus caminhos. Vai abrindo caminhos, Pai. Vai abrindo caminhos, Pai. Oh, Deus maravilhoso. Obrigado, Senhor. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito na minha vida, Pai. Muito obrigado pela tua presença na minha vida, Senhor. Enchendo a minha alma, enchendo o meu coração, enchendo a minha mente, Senhor, de louvor, de bênçãos, de paz celestial, Senhor. Lava-me, Senhor. Lava-me o meu corpo com o teu sangue. Derrama teu sangue sobre o meu corpo, sobre a minha cabeça, sobre os meus ombros, os meus braços. Oh, meu Deus, sobre as minhas pernas, os meus pés. Lava-me com o teu sangue, Senhor. Oh, Jesus amado, Deus maravilhoso. Oh, Pai querido. Oh, Jesus, Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Amém. Glórias a Deus, aleluia. Louvado é o teu nome, Senhor. Glorificado é o teu nome, Senhor. Santo, santo, santo é o teu nome, Senhor. Obrigado pelo dia de hoje. Obrigado por essa noite. Nos guarde na madrugada, Pai. Se for da tua permissão, que a gente abra os nossos olhos amanhã cedo. Ó, Pai, abra os nossos olhos com saúde e com fé dobrada, Pai. Ô, glórias a Deus. Obrigado por tudo. Obrigado por tudo, Pai. Obrigado por cuidar de cada um de nós. Obrigado, Jesus. Que Deus esteja na tua vida, irmão e irmã. Que Jesus Cristo esteja no teu coração. E que o Espírito Santo de Deus esteja falando no teu ouvido a todo momento, para que você siga na retidão do Senhor. Fiquem todos na paz de Deus. Uma boa noite. Fiquem todos na paz de Deus.